Você fica feliz também com esse reconhecimento, Fico muito feliz. As pessoas são sempre muito carinhosas. Pedem pra tirar foto, elogiam, dizem que gostam do meu trabalho. Agora, Marquinhos, falando em trabalho, olha que legal. Ele é um grande poeta. Sim. Tô sabendo. Não é? Conta pra gente como é que apareceu isso na sua vida, né? É. Das poesias. Depressão, sacanagem. Mas às vezes... Podia ter sido, é. Mas escrever é uma forma de botar muita coisa pra fora. Então, as coisas que eu escrevo são sentimentos vomitados, assim. Quais são os planos de Arthur Freixo pro futuro? Você tem, assim, vontade, um projeto, alguma coisa? Meu plano agora é não ter muitos planos. É pensar no hoje mais. É pensar mais no hoje. Eu era mais aquela pessoa que planejava o meu plano de aposentadoria, então eu quero... Se é alguma poesia sua de cabeça, só pra gente conhecer um pouco mais, você ficaria à vontade de falar para nossas câmeras? Olha, eu não sei nada de cabeça, mas tem dia que eu não sei nem o meu nome, quem dirá? Qual é o nome inteiro? Arthur Andrade Lima Freixo. Sabe o significado do nome Arthur? Sei. Qual? Depende, tem dois significados. O primeiro é grande urso e o outro é nobre e generoso. O look de hoje vai começar com essa gola alta preta. Motivo número um, porque eu quero. Motivo número dois, porque eu acho gola alta super chique, acho que emoldura o rosto. Número três, porque tá meio friozinho aqui no Rio. Eu amo o drama que um sobretudo coloca no look. E o resultado ficou assim. E aí, o que vocês acharam? Tá aprovado? Qual é a sua idade? Uma boa pergunta. 20 anos. Muito novo pra isso tudo que você conquistou já, hein, Arthur? Nem eu acredito. Você tá num mega momento. É, mas a minha coluna tem 60. Ah, e você falou isso desde o começo também, que você tem uma sensação de ter uma alma um pouco mais velha. Sim. Você gosta dessa estética de... Você às vezes tem a sensação... Gente, nasci numa época errada, ou não? Não. Tá na sua época mesmo. Tô na minha época, com uma mentalidade avançada. Eu não quero olhar pra trás, não. Quero olhar pra frente. Eu percebo uma coisa que eu quero te perguntar antes. No TikTok, você tem um estilo de vídeo. No Instagram, você tem um outro estilo de postagem. Tudo isso é pensado, é estratégico mesmo, é pra ser assim? Não é uma coisa pensada, mas é uma coisa que acontece naturalmente porque as duas plataformas acolhem o conteúdo de formas muito diferentes. Sim. O TikTok, ele é um conteúdo mais caseiro, ele é um conteúdo que a pessoa, ela quer se sentir íntima de você. Por isso que quando as pessoas encontram TikTokers na rua, ela já fala, oi, tudo bem, não sei quem, seu gato, seu cachorro, sua mãe. Ela se sente muito íntima, ela tá ali no seu dia a dia. Meu perfume, cara, te sufaro. Hoje é quinta, ou seja, dia de faculdade. A essa altura do nosso relacionamento, eu espero que vocês saibam minha rotina, por favor. Acho que é o mínimo que eu posso esperar. Por mim, eu tacava esse troço aqui longe, mas eu não posso, então, direito por amor. Já o Instagram não. O Instagram é uma coisa mais visual. E também não faria muito sentido eu postar o mesmo conteúdo nas duas redes. Que a pessoa que te segue nas duas já viu, né? Já viu ela falar, ah, isso de novo, passa. E quanto tempo você demora pra fazer um vídeo daquele do TikTok, por exemplo? 15, 20 minutos. Ah, que legal. E você faz vários no mesmo dia? Não. É realmente bem, bem orgânico. Então eu vou sair, eu faço aquela roupa naquele dia. Eu não deixo acumulado. Então você não tem um cronograma de filmagem, nada disso. Você vai fazendo conforme for o seu dia a dia ali. Não. Se for numa festinha, você vai fazer aquele vídeo, senão... Exato. Eu vou sair com uma amiga, vou num shopping, vou num jantar. E aí, à medida que as ocasiões vão acontecendo, os looks também vão acontecendo. Não sei o que acompanha o conteúdo, é o conteúdo que me acompanha. Claro, você tá sentindo, boa, né? Que você viveu alguma coisa que te inspirou naquele dia. Ah, quero falar sobre isso. Não fica à mercê dos trendings, por exemplo. Né? Exatamente. Isso é muito legal, né? Tá, Sulana, uma simpatia, mas a gente recebeu uma última pergunta aqui de um convidado muito especial. Não fala pra eu tô no ponto, não, eu tô no ponto aqui, recebi agora uma pergunta do Arthur Freixo. Ai, Arthur, querido! Dizendo que é seu fã e ele queria muito que você mandasse uma poesia pra ele, um poema, porque ele ama poesias. Tem gente que come peixe, tem gente que come pastel. Larga de ser cismado e quem sabe um dia você anda comigo com uma calça, Saruel. Boa, a gente termina hoje esse programa. O que você acha das pessoas que fazem paródia dos seus vídeos, eu Arthur? Eu acho incrível, eu adoro, eu me escangalho de rir. Acho assim, sensacional. Porque se a pessoa vai lá e faz aquela paródia, é sinal que causou algum impacto. Exatamente. Você vai lá, comenta, você fica, tipo, reposta. Os que eu vejo, eu comento, eu acho incrível. E muito aí, bom. Já até conversei com um cara que ele fazia vários. Caraca. E aí ele ficou, tipo, cover do Arthur Freixo. E eu achei sensacional. Olá, pessoal. Hoje nós vamos montar um look para ir no parque. Precisamos ser metódicos, afinal não sabemos quem iremos encontrar lá. Hoje não vou fazer absolutamente nada. Não tenho nenhum compromisso para resolver na rua. Vou ficar na cama o dia inteiro assistindo aula.